Para fazermos essa deliciosa coxinha, que é super simples, mas fica impecável e viciante, é muito bom, gente, é maravilhoso. Pena que é uma fritura, né? Mas é simplesmente uma delícia. Eu estou usando quatro coxas e vou colocar um pouquinho de sal e pimenta calabresa. Aí vou levar para cozinhar, até cozinhar bem. E também vou levar quatro batatas pequenas para cozinhar. Depois de cozido, a gente deixa esfriar um pouco. Aí, das coxinhas, nós vamos separar a carne, a gordura nós colocamos fora e os ossinhos nós vamos deixar bem limpinho e reservados ali porque nós vamos utilizar depois. Se quiser, né? Não é necessário. A carne nós vamos cortar bem pequenininha. E a batata nós vamos espremer feito um purê. Aí depois misturamos os dois. Acrescentamos cebola picada, alho picado e salsinha. Também vou acrescentar queijo mussarela, mas você coloca o queijo da sua preferência, picado ou ralado. Nesse momento você prova se tá bom de tempero, se tá bom o sal. Aí vou bater dois ovos com um pouquinho de sal. E vou utilizar farinha de milho, aquela farinha mais grossa, e também farinha de rosca. Tudo pronto aqui, vamos começar então a fazer as coxinhas. Basta pegar uma colher cheia da mistura, rende 10 porções, viu? Colocar no centro da mistura o ossinho e modelar então a sua coxinha. Fica lindo, fica delicioso, porque eu passei uma vez aqui na farinha de rosca, depois eu passei no ovo e tem que ser com a mão mesmo, viu, gente? Porque não adianta ficar com muita frescura nesse momento. Aí passamos novamente na farinha de milho, na farinha de rosca e na farinha de milho outra vez, tá? Então nas farinhas é duas vezes cada uma. Primeiro na de rosca, no ovo, na de milho, na de rosca, na de milho e na de rosca. A gordura já está quente aqui, nós vamos então levar para fritar. O único pecado dessa receita é que é uma fritura, porque o resto, nossa, é muito bom, gente. Ela fica muito crocante por fora, porque nós passamos duas vezes em cada farinha, não vai farinha de trigo. E depois ainda tem toda aquela mistura dos temperos que nós colocamos, fica cheirosa, fica deliciosa, fantástica. E você pode modelar croquete, você pode modelar bolinho, você pode modelar uma coxinha sem o ossinho. Aí você que sabe. Espremer um limãozinho por cima, gente, é tudo. Demais.